What's your name? What's your name? How are you? I'm fine, thank you. What's your name? What's your name? How are you? I'm fine, thank you. Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Good afternoon, how are you? I'm fine, thank you. Good night, how are you? I'm fine, thank you. Hello, galerinhas, welcome to this class. Muito bem-vindos, quinto ano da nossa aula de inglês, certo? Nós vamos começar aí o conteúdo do livro, começando aí na página 5, né? O tio Leandro aqui em inglês, certo? Página 5, até a página 7 também, ok? Vamos trabalhar o quê? Conversation, né? Acabei de passar para vocês como se começa uma conversa, né? What's your name? How are you? I'm fine, thank you. Good morning. Good afternoon. Acabei de falar para vocês algumas saudações nessas canções de como começar uma conversa, né? Conversation. E também vamos começar a introduzir aí os pronomes pessoais, né? I, you, né? Ele, você, ok? I, you, você, he, que é ele, she, que é ela, we, nós, you, vocês, e they, que quer dizer eles ou elas. Esses são os pronomes pessoais, para depois a gente aprender o verbo to be, ok? Então, vamos lá. Aqui nós temos aqui uma conversa, certo? Vamos ler com atenção. Let me introduce myself, certo? Deixe-me me apresentar, né? Como eu falei, como começar uma conversa. Aí, primeiro coleguinha aqui, ó. Ele diz, hello, my name is Bob. Né? Hello, my name is Bob. I am 10 years old, né? Eu tenho 10 anos de idade. I'm from Brazil, sou do Brasil. My favorite color is purple, né? Minha favorite color, né? Cor favorita, is purple, que é roxo. I like fruits, né? Eu gosto de frutas. But, né? Mas, I love pizza, mas ele ama pizza. Continuando, ele diz que I study at Keystone School, né? Keystone School. Ele diz que estuda na escola Keystone. I am in year 5, né? Ele está no quinto ano, certo? Nice to meet you. E ele diz, né, pra gente, prazer em conhecer vocês. Ok? Tem até a pizzazinha que ele gosta aqui, né? Agora, aqui, vamos ver, conhecer ela aqui um pouco. Hey there, né? Hey there é mais um tipo de saudação, né? É como se fosse hello, hi, hey there. My name is Gabi, né? O nome dela é Gabi. Aí ela continua falando. I am 10 years old, também, né? Tem 10 anos, né? I'm from the USA, né? Ela é dos Estados Unidos. But I live in Brazil, mas moro no Brasil. O que é que ela gosta? I love hot dogs, né? Ela ama hot dogs. And pizza também, né? Então, ela gosta de pizza também. Preste atenção, você está bem respondendo as atividades que vem. I don't like fruits, né? Ela não gosta de frutos. Ele aqui gosta de frutos, né? Ela não gosta, tá vendo? I don't like fruits. My favorite color is green. A cor favorita dele é roxo. A dela é verde, gente. Green. I study at Keystone School. Ela estuda na mesma escola que ele aqui, né? Que o Bob. Ela também está no I am in year 5. Ela está no quinto ano também. Preste atenção. Igual vocês, né? It's very nice to meet you. Então, ela também está muito contente. É muito prazer em conhecer também aqui o Bob. Certo? Então, vamos falar alguma coisa que eles têm em comum. Ambos os dois gostam de pizzas. Ambos os dois estudam na mesma escola. Os dois, né, também estão na mesma série, mesmo quinto ano. Algumas diferenças. Ele gosta de frutas, né? Gosta de pizza. Ela gosta de hot dog, mas ela também gosta de pizza. Ok?
Muito bem. A cor favorita dele? Roxo, né? Purple. A cor favorita dela é o verde, certo? Ela é dos Estados Unidos, mas mora no Brasil. Ele é daqui do Brasil mesmo, certo? Ok? Então deu para a gente entender mais ou menos essa conversa, certo? Vamos agora para os pronomes pessoais, para você entender melhor. Vejamos os pronomes pessoais. Nós temos aqui, ó, I, certo? Que é o we, é o we, travessão. Ok? We, maiúsculo, né? Eu, you, tu, você, né? Agora, continuando. He, quer dizer ele. She, ela. It, certo? São para coisas e animais, né? E objetos. Agora, plural. We, somos nós. You, quer dizer vocês, né? E they, né? Quer dizer eles ou elas, tá certo? Muito bem, esses são os pronomes pessoais, certo? Bastante usados, certo? Muito importante saber eles para também a gente aprender mais na frente o verbo to be, ok? Muito bem. Aqui, gente, é a atividade, a nossa atividade, certo? Atividade de sala e de classe. Vamos usar aqui, ó. Aqui já está respondido. She is a girl. Eu coloco she, tá? Ela, né? Como é animal, vou usar o pronome it, is a cat. Livro, como é coisa, mas está no plural, eu vou usar o they are books, eles são livros. Daqui as frutas também são coisas, mas também está no plural. Então, vou usar o they are fruits. Vocês vão responder agora essa questão aqui, essas demais em casa, tá certo? Certo, Mituano? Muito bem. Vocês vão responder essas demais aqui em casa, né? Aqui o ele. É, aqui é uma coisa, né? Que está no plural. E aqui também é um objeto. Então veja qual é que você vai escrever nas suas respostas, ok? Então até a nossa próxima aula, certo? Boa sorte, good luck, and bye bye.